No 3. Dois corruptos no 3, na real. Dois corruptos no 3. Ele tá 4. É, corrupto 1, 3. É 1, Não 2 tem e aura. 3. Não tem aura. Ele me achou aqui no cantinho. Tá. Já tô indo pro 6. Vou ir lá pro 5. Ah, eu tô puxando o cheque. Tá, eu tô pro tanque do suco, mano. Vou entrar e apertar W. Peguei o 5. Tem não. O... Tem meio da bolinha, só vai, suco. Tô Tanto tendo que o 6. teleportou. Tá, foi ele, deu fora o suco. Tá safe. Ele que voou? Não, o suco tem pallet. Virou em mim? Não, tá com o suco. Tá. Tô no gen do aí suco, vem. Tá? Vai. Boa. Segura isso? Tô meio detendo. Manter ele na check. Give-o, Vant. Tá indo pro 8. Fica na check, Vant, Cristão. Uhum, tá, veio pra mim, veio pra mim. Tá comigo no 5. Dá 30 aqui, 6. Tá comigo no 5. Fechou. Uma coisa vem pra check, Tony, se tomar hit. Vem daí, tô chegando. É aqui, tá. Vou parar a porta. Não, aperta W. Vou pegar 4, só. Ah. Nice, roda aí. Tá com ele na cena. Tá, tem medo até. Tem 4 tá vindo. Deadlock. Só drop, hein, Tony. Não tem deadlock. Não tem. Vou pegar os 5 do Tan. Vou dropar aqui, check. Encontrou outra porta. Vem aí, ó. Tem uma palha aqui. Tem uma palha aqui, tá. Isso. Eu te tanco, não vou dropar não. Aí vai pro gen do 5 com a vida te resetar, suco. Boa, vou check. Volta pra aquela palha, tio. A player era tudo ter ficado ali, na real. Tá no gen do 7, tá 8. Tá, eu tô. Vand, eu tô indo pro 7, na real. É, mas minha caveira não te fez entrar no 5. Tô indo 3, tá? Tá. Ah, tô indo 5, então. Terminar agora. Caveira, tô aqui no seu gen, galera. Eu vou terminar 7. Vou pegar a minta. Eu morro. Meu Deus! Não morro. Não está. Vou pegar main. Tô indo. Vou pegar main. Vou 3 com ele. Ah, chegando. Tô chegando. Tenta Boa, boa. Tenta tancar e subir mapa agora, tá? Tá, fica pallet. Não tem pallet aqui. Já gastei. Tá. Volta, tenta chegar naquela fase. Boa. Nice, tô com o meu arco meio ativo. Dá a volta, só. Você dá mais uma tancada? Não dá, não consegui. Tá, palestinho. Não, tanca não. Dropa. Vou ter shadow, fica mutado, né? Pula. Tonho do céu, uma janela, Tonho. Não. Parece que você tá de boa, tá de boa. Tá, já tancou com o meu arco meio? Dá call. Tá, já. Tô indo. Suco, pega a gente. Eu vou pegar a gente. Tá com suco? Onde você tá, suco? Tá com suco. Comigo na check. Tá com a caveira no 8. Tô indo aí, suco. Tô chegando. Resetar o time. Nice. Dá mais uma volta. Só sai pela porta. Vem pela porta e sai pela porta. Cadê ele? Falei, tá aqui. Tá, eu tô curando com caveira no 8, tá? Comitando suco. Tá. Tá onde, suco? Eu posso ajudar com a lanterna aqui, mano. Tá no 4 7, eu acho, busão. Vou pegar relião. Pega a gente que eu tenho. Vai, tá onde, mano? Relião do 5. 5 tá, 6. Entendi. Tanca pro suco, não? Antes não, tá o suco. Caveira foi. Ah, tá, tô chegando, suco. Tô cheque. Pulei janela. Cara, não vai dar pra queimar. Ele foi por dentro. Eu tô aqui fora. Pulou? Salva a parte. Vou pela parte. Nice. Tony, vai tancar. Então, eu vou puxar 3. Não, é. Não tem problema. Ele comitou vocês aí. De boa. Cuidado pra ele não virar em tua. Tá, ele passou. Volta pra cheque se conseguir. Suco. Nice, Tonho. Vou rodar. Tô no gank.
Tá, tenta ir pra check. Check. Não. Não, vira, vira, calma, check. Não sei. Virou. Tô curando sul. Nice. Caveira consegue queimar? Queimei. Nice, Caveira. Vou meter o pé pra check, tá? Porque talvez ele virou em mim. Ele comentou, eu tenho adreno. Fechou, vou pegar o junto. Tá comigo, tá na farol. Tá, eu curei o sul. Tô pegando o junto. Vem aqui. Os três aqui. Nunca aí, foi mal, velho. Tá de boa, gente. Tá, ele vai ter no Edge, tá? Ele vai colocar no gancho do caminhão, hein? Tá. Nice, vou lá pro portão do 4, tá? Beleza. O outro portão é 2. Ele foi antes. Tem totem. Ativa o. Totem 2, 6, 9, 7, tá? Salva lá, Tony. Sim, já salvei. 2, 6, 9, 7. Ah, tem, não cheguei na janela, mano. Tá, é 2, 6, 9, 7. Não, vai pegar. 2, 6, 9, 7? Aham, deixa eu ver. 6 apagado. Calanga-fu, todo mundo. Para de correr, Sim. Parabéns. Qualquer coisa entra logo, ele vai me pendurar entre os dois portões, tá? Tá, eu vou olhar. Achei. Nice! Tá 9. Tira direto. Só tira. Caveira é save, né? Caveira vai ter que fazer o save. Não, é eu e o Vant. O Molho tá indo pro 3, Tony. Só segura um pouco aí. Eu tô numa pedra. 50. Ele vai. Barbecue? Ele me achou. Safe, caiu. Ah, eu salvo, tô do Vant. Ah, eu tenho Deli. Tá comigo no 3. No layout acabou? Acabou, no layout acabou. Fechou, ô Sucos, prepara pra tancar pro Tony. Onde você tá, Tony? Onde? Check. O caveira tanca, vou abrir 4. Tô indo check. Tá. Deixa o caveira tancar primeiro, Suco. Tô chegando check, calma. Tô check. Tem 4. Dá mais uma volta, Tony. Ah. Janela, não. Tá. Boa. Tá. 4? Tá 50, 4 tá 50. Pode ir? Nice. Tá 70. Caveira cai qualquer coisa. Ele ficou invisível, vou tentar queimar. Nice. Meu Deus do céu, velho. Caralho! Mano, vocês são muito bons, cara. Vocês são muito bons, velho. Caralho. Vocês são muito bons, velho. Vai se fuder, velho. É tutorial isso aí ou é campeonato? Puta que pariu, velho. É, gato, eu quero ver isso aqui agora. Nossa, eu vou ver o bode do League of Legends. Mano, eu tô assistindo um tutorial de Survivor, não tô nem assistindo um camp, mas... Caralho! Não, mano, vocês são muito foda aí. É um prazer, velho. A gente é Nurse, velho. E Spirit Blast, velho. Esse detalhe. A gente é bolinha com TMU. Pior que é, mano. Caralho, mano, eu vou dar o TF10, isso aqui só pela comunicação de vocês, olha que coisa linda. Por favor.